NetWire, no começo o foco era contratar empresas de tradução no exterior e conversar com essas empresas, com as pessoas, no sentido de buscar uma parceria de traduções. E o meu foco mudou depois de um tempo na empresa e passou a ser eu contratar empresas no exterior de diversos ramos e entender as necessidades dessas pessoas, buscando também ajudá-las em a comunicação em outros idiomas para outros países. Ao longo do tempo, eu procurei muita ajuda dos meus colegas aqui na empresa, de outros departamentos, porque eu não fazia a menor ideia do que era serviço de tradução. E eu percebi que são muitas etapas até a entrega de um projeto de tradução. E fui me aprimorando, buscando novos conhecimentos e procuro sempre estar procurando novas formas de melhorar a performance. E também, com o tempo, eu pude ajudar mais meus colegas de departamento com ideias e estratégias para ajudá-los também a conquistar novos clientes. Me ajudou muito a desenvolver profissionalmente e eu fico feliz porque a NetWire cresceu nesses últimos anos e eu fico feliz por ter crescido junto com a empresa profissionalmente e com melhorias, sempre buscando acompanhar as tendências de mercado, sobre negociações. E a NetWire me proporcionou coisas que eu não esperava ter para minha carreira, como viagens para outros países, para participar de congressos na área de tradução, até mesmo visitas a clientes em outros países e também participar de feiras de negócios com o intuito de buscar fazer novos contatos para uma possibilidade de buscar novos clientes. Há muitos desafios durante a minha carreira e vão ter muitos mais. E um dos principais desafios hoje é lidar com uma cultura diferente da brasileira e entender como fazer negócios com pessoas de outros países, com outras culturas. Mas esse desafio me motiva a buscar melhorar a forma de relacionar com essas pessoas e de entender melhor como funciona fazer negócios com outros países e com a finalidade de atingir os objetivos da empresa e também os meus objetivos profissionais. Eu fiquei muito feliz por receber essa homenagem da NetWire pelos 5 anos de casa e me deixa mais motivado a buscar melhorias. Eu fico feliz por fazer parte dessa equipe e desde o começo da minha carreira a NetWire acreditou no meu trabalho e eu procuro corresponder da melhor forma possível.